De novo lá. Ó. Ó. Vamos! The Kings trail by 12. Vamos começar mais um vídeo de Maikarri. Já estou aqui bem próximo da arena. Os jogos de hoje não serão jogos chaves. Por quê? Porque o próximo jogo chave é contra o Phoenix, que a gente acabou de jogar. A gente acabou de perder pro Devin Booker. Ele foi bem feio. Foi um jogo chave da nossa carreira. Ele que tá se tornando também... Ele e o Durant, principalmente o Durant, se tornando um rival. Só que a gente vai jogar hoje, eu tô decidindo com o chat aqui da Twitch, né? Rapaziada que tá aqui me acompanhando ao vivo. Eu acho que eu vou jogar contra o Jamoran e contra o Zion. Ou o Jamoran e o Lamelo, mano. O que que o chat vai apostar? Estou na dúvida, mano. Lembrando que nós estamos aí 18-12 e o Memphis tá 20-11. O forte time do Memphis. Acho que vai ser contra o Lamelo mesmo. Fora de... Nem esse segundo aqui, ó. Vou jogar esse aqui fora de casa contra ele, tá? Então vambora. Vamos jogar esse primeiro jogo aqui. Vamos. Vambora. A aposta de hoje desse jogo vai ser a seguinte. Rapaziada que tá acostumada a apostar aí seus pontos no chat, a aposta é o seguinte: vou terminar com 6 ou mais assistências? Sim ou não? Enquanto aqui, eu vou fazer aquele aquecimento de cria. Vamos jogar fora de casa contra o Jamoran, contra o Marcus Smart, né? Vou tentar pegar um protagonismo a mais nessa partida, hein, rapaziada. E ele vai chegando, hein. At FedEx Forum, the Kings taking on the Grizzlies. Vambora, a galera do YouTube tá me cobrando que eu não estou sendo tão agressivo, né? Não tô participando tanto do ataque. Eu, particularmente, acho que estou. Eu tenho feito bastante pontos. Às vezes eu tenho deixado os caras participarem mais do que a galera tá acostumada, mas, cara, eu tenho feito o meu melhor, mano. Eu tô com 28 pontos por jogo, tá ligado? Acredito que durante o jogo eu tenho participado à medida do possível. Não tô forçando, né? Mas olha ele aí, ó. De Marley está na casa. Vamos ver então, mano. Vou tentar puxar um pouco mais de protagonismo, tentar chamar um pouco mais da responsabilidade. Mas eu não quero ficar forçando muito também. Não quero forçar tanto também, que eu acho que fica chato. Vamos ver se eu consigo fazer, pelo menos, de uma forma natural aí, essa partida contra o Jamoran. Os últimos jogos têm sido bastante, como é que eu posso dizer? Um pouco abalante pra gente, né? Porque os caras estão apostando muito na gente. Alguns jogos a gente tá dando mole. Só que somos novatos, né? Somos garoto. Garoto novo. Chegando na NBA agora. Então, não tem porquê essa cobrança exagerada. Né? Vambora. Começou! De um lado vem eles, né? Os reis de Sacramento. Fox feeling it out a bit. Contra os ursos. To the middle. De Memphis, ele já começa já dancando. Ele tá bem. Ele já começa bem. E é o seguinte, ele quer jogo. 4 on the clock. Kobe! Tá, ele começa quente. Vai chamar a screen, quem que vai fazer? Vai ser o Sabonis. Domantas. Jamoran consegue sair ileso, a bola é no Sabonis. Jogada com Harrison Barnes na linha de três. Harrison Barnes. Eu acho que é isso que a galera do YouTube não tá muito acostumado, tá ligado? A galera não tá acostumada a ficar olhando a jogada, esperando pra ser acionada. Tô muito acostumado a galera ficar pedindo a bola o tempo inteiro, participando do ataque o tempo inteiro. Pô, eu particularmente, eu não curto tanto, tá ligado? Ó, a bola tinha que ir na mão dele agora. Tem que parar aqui pra fazer a jogada. Os caras vão errar? Vão errar. Eventualmente eles vão errar e vão me irritar. Mas faz parte, mano, tá ligado? Eu tô tentando fazer uma simulação de carreira aqui, acima de tudo, né? Jackson, a screen on Lyle. Ah, Lyle. É o básico do Piquinho. Calma. De Aaron Fox? Olha o Fox.
Tá vendo? Vez ou outra, eu sou surpreendido, né? Acho que é assim que a gente fez todas as minhas carreiras, mano. Por isso que meus companheiros foram tão marcantes no meu canal, tá ligado? Por isso que até hoje a galera lembra, né, do Higgins, né, lá no Carter Jr. Sabonis sets the big for Fox. Olha o de Aaron Fox, tá vendo? Tem que ter paciência. O Lever, né? Tem que ter paciência. Às vezes não funciona, eu tenho que chamar a responsabilidade. Mas aí também vou ficar forçando mil bolas por jogo, mano. Não deixa ele passar. Olha o Jamoran, cara. Nessa hora, Jamoran. Ah, aqui é Nile Noel. Bora, Sabonis. Bora, Sabonis. Largadinha, pick and roll. Domantas Sabonis. Ei. Bora, Lyles. Sobe, Lyles. Não, Lyles. Meu Deus. Beleza, tá bom, deu certo. Fim das contas, deu bom. Valeu. Confusão que ele fez, mano. Jamoran. Marcado pelo Fox. Não. Vamos errar todas na história da humanidade, né, Jó? Sidestepzinho, saindo da marcação do Jamoran. De Aaron Fox, a raposa. Vou ficar mais em cima aqui do Ben agora, mano. Agora ele já se escolheu. Jamoran! É o pistoleiro! Que isso, mano? Vai ter volta. Falei que ia ter volta. Não foi do mesmo nível, mas foi lá, ó. Falei que ia ter volta. Aí o entrosamento do nosso Sacramento Kings está forte. Jamoran. Olha o Jamoran. Passe picado. Lindo. O jogo é pegado. Sabonis. Vai quietinho aqui. De Aaron Fox? Que legal. Olha que legal. A raposa. MP, right side. Fade away. Fade away. Caiu no fade away. Demar de Marley. Vambora. Está 100% chamando a responsabilidade. Jamoran. Olha o Jamoran no fake pra cima do De Aaron Fox e não cai. Bom primeiro quarto do nosso time. Legal, beleza, o time tá performando, mano. Marcando o Derrick Rose. Marcando o Rose, clampado. Isso aí não vai entrar no vídeo. Não. Né? Pra todos que falam que minha defesa é um lixo, né? Isso aí não vai entrar no vídeo final. Olha lá. Dropped in 36 points and... Não, para, cara. Só contra mim que esses caras arremessam assim, mano. Começaram um double team. Aaron Fox saindo da screen de DeMarley. In the corner, it's MP. Back to Fox. Fox. This goes to MP. O homem tá acabou pegando fogo. A raposa. Mano, toda hora o Jerry Jackson com guard, mano. Pô, ele vai fazer 50 pontos, mano. Toda hora isso, professor. Ai. Pô, que isso, cara. O cara virou o LeBron James contra a gente. Olha a corrida dos novatos aí, ó. Vai dar nem cheiro, né? Calma, Fox. Ai, deram Fox, desesperado. Não vou marcar lá, não. Nice. Ah, 100%! 100%, a bola caiu. Que isso, mano? Sabonis sets the pick for MP. Era falta, hein? Cadê minha falta, hein? Bora. Vamos buscar o jogo. Que maneira que ele me deixa. Isso foi green, mano.
Só faltava essa. Só faltava essa bola do Jamoran começar a cair, essas bolas de trás. Pelo Jamoran. Agora marcar o Jamoran vai ser complicadíssimo. Meu Deus, cara, o cara 100% de novo, meu Deus. Que isso, mano? Não existe isso, cara. To the paint. Boa, Malik Monk. Boa, vambora. Bora, Malik. Bora, Malik. Vamos botar a corrida pra cima deles. Meu Deus. Boa, bom, boa, boa bola. Ah, Harrison Bagres, mano. Meu Deus, cara. And again, Memphis, no good. Tá. O jogo não tá perdido ainda, calma. E dá risada, tá rindo de quê? Tá rindo de quê, pô? 51-40 pro Memphis Grizzlies, mano. A gente terminou bem o primeiro quarto, o segundo quarto foi abalante. O Fox tá coringando já. Perde da risada, time vagabundo. Vamos lá, vamos voltando então. Vamos, Fox. Você acredita, velho? Calma, Fox. Força não! Sim, força sim. Calma, Fox. Pode dar, Fox. Oi. Meu Deus, cara. Tem um Homem-Aranha do outro lado. Que reflexo é esse, doidão? Fox. Anel de três. Dearam, Fox. Boa, Fox. Vambora. Oi. Meu Deus. Que isso, cara? By Morant. He's got it. Calma, Fox. Kicks it out to MP. Tem paciência pra cacete. Vambora. Bola de três pontos pra desafogar a gente. Vambora. To the paint. Boa, Fox. Boa bola, Fox. Vambora. É nessa bola. Por trás da defesa ali, rápido. 8 pontos. Passes to Kennard. Over Barnes. Não, essa bola. 54. Essa bola não pode. De novo lá. Ó. Vamos! Já morreu. Vambora. 14 pontos, dá pra buscar ainda, time. Relaxa, dá pra buscar. Miles, it's a screen for Fox. Legal, boa Fox. Vambora, isso aqui acabou? Calma, rapaziada, tem muito jogo. 24 pontos pro Fox, 17 pro nosso Demar de Marley. Demar de Marley, um ataque rápido com De'Aaron Fox. Vambora, Fox. Que jogada do Jamoran, mano. Como é que tu voltar lá? Não. 67 pontos, cara. Ai, meu Deus do céu, mano. Ah, ele conseguiu Morant got 26. As hot as he's been this quarter, the game far more active since the break. Ele vai passar, mano. Ele é muito mais rápido que ele. Finished off by Morant. I love it. Murray a screen on Morant. MP. Bora, Murray. Vamos, Murray. Keegan Murray. Vamos. Legal. Pick and rollzinho na dunk. Beleza, vambora. Vou botar um take de defesa aqui. Ai. E a bola tá deitando. Rapaziada, é o seguinte. Vai se desenhando uma bala aqui, hein? Calma, Malik. O cara tá de takeover, irmão. Meu Deus, cara. Olha isso, cara. Facilidade que o cara passa. Vamos fazer. Não sou feito pra marcar esses caras. Meu Deus, essa bola. Doesn't get it to drop for him. And as we end the third quarter, a double-digit deficit will make it tough to come back. Troca Sabonis, não tem esse poder não, cara. Infelizmente. Ele tá fazendo isso com todo mundo, ó. Ninguém tá conseguindo marcar ele. Deixa eu ver uma coisa aqui. 30 pontos.
pontos. O Bane tá com 7, né? Marquei ele bem. Quem eu tive que marcar, eu marquei bem, né? Mas quando eu fui marcar o Jamoran... Thank you, David. The forward for Bane. Nice! Vambora, tem que pontuar nessa posse. And it's Tillman in at the 5. That's the one. Tem que pontuar. Tem que pontuar. Bola pra 3 pontos, vamos! De'Aaron Fox. De'Aaron Fox! Bola pra 3 pontos! Não. Estica! Magui, capitão! Fica pensando em brincar, podendo passar a bola pra mim rápido! Boa, vambora, bola pra 3 pontos. Malik, vamos, Malik Monk! Tá? Excelente bola, vamos! 4 pontos, vambora! Rouba essa bola! Legal! Vai embora, Fox! Que beleza! Sacramento Kings! Vamos! Sabonis! O jogo está empatado, senhoras e senhores! O jogo está empatado! Olha o Jamoran, gente! Olha, bota essa correria aí, ó! Ele não tem essa bola aí. O Jamoran não tem essa bola aí, cara. Não vai parar. Velho. Vambora, Fox. Fox against Morant. Here's MD. Vambora. Leitura de jogo, hein? Com calma, com tranquilidade. Mais uma dunk dele. Here's Morant. He gets that one. Meu Deus, aí os caras... Porra, ele não erra uma, mano. O cara não erra uma, vou fazer o quê? O Fox não marca ele, ninguém marca ele, mano. Não tá dando pra marcar ele, não. Bora, Fox. De'Aaron Fox. Legal, vambora. Here's Morant. That one... Meu Deus, mano. Morant's got 38 points. MP deciding where to go with it. And there are the kids bora. With another bucket. Bora. De takeover também, vambora. And here's MP for three. And tive que forçar, mano. Era a chance com takeover. Acreditei no takeover, rapaziada. Here's Morant. It counts. Ah, não. It's gonna go on De'Aaron Fox. Get this man the ball and he will make something happen. Morant rises to the occasion, man. Pô, não é possível essa. To do MP. Shot on the way. Para de dançar, para de palhaçada. Para de dançar, o jogo é sério. Olha lá. Mano, ele fez a mesma jogada o tempo inteiro, mano. Ih, olha lá, ih, rapaz. O clima ficou tenso, hein. Fechou o clima legal. Acabou com o jogo, mano. Ele voltou e acabou com o jogo, mano. Empatou. Ele voltou e acabou com o jogo, mano. Ele deve ter feito 40 pontos, mano. O cara é All-Star, velho. Olha lá. Ninguém consegue parar isso, não, mano. 45 pontos. Let's it go from the wing. Good on that shot. Pouco tarde, né, De'Aaron Fox? Pouco tarde, né? Sabonis sets the pick for Fox. Boa, Sabonis. Puxa um pouco mais a resposta. Pô, mais do que eu fiz, Luan. Todo respeito, Luan. Pô, tu não viu o que eu fiz aí, não, mano? Acho que eu fiz uns 15 pontos nesse último quarto, cara. And stolen by MP. Captain off the break, MP. Tem que puxar a resposta na defesa? Ah, na defesa não tem muito o que fazer, irmão. Eu não sou um cara defensivo, tá ligado? Eu não queria esse player pra isso. Shot and game clock. Here's Fox. That one a little long. And now they foul and stop. Era só ele infiltrar. That's right. No other option. Valeu. And hope for some missing. Valeu. Good on the first, and that puts them up by 5. Second free throw, no good that time. He really wanted that one. And here's MP for 3. And the rebound by Jaren Jackson. Não faz a falta, não acabou já. Pelo amor de Deus. That's the first that increases their lead to 6.
Pô, a gente foi buscar um jogo de 20 pontos, mano. Que tristeza. Pô, a gente foi buscar um jogo de 20 pontos, a gente foi buscar, mano. Valeu, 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 valeu. Valeu, valeu, time. Ainda você é chamado de pipoqueiro. Você, chama mais a resposta. Faz 50 pontos aí, pô. Isso aqui é complicado. 34 pontos e perco, cara. Muito difícil isso, cara. A gente tá numa situação complicada, rapaziada. Nossa defesa não está tancando os caras, velho. Não conseguindo marcar no perímetro, nem eu nem o Fox, né? Verdade é essa.